está negativado ou conhece alguém que esteja e mesmo assim precisa de um cartão de crédito? Saiba que nessa fase é muito difícil conseguir aprovação. Então, se você quer saber se é verdade, se existe ou não cartão de crédito para quem está com o nome sujo, existe, fica comigo nesse vídeo que eu vou contar um pouquinho mais sobre isso. Antes, eu vou pedir para você se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber as notificações dos vídeos que chegam por aqui e compartilhar com seus amigos. Quem sabe aquele amigo que está precisando daquela força na vida financeira? Você vai ajudar bastante. Bom, o cartão de crédito é um dos meios de pagamento mais utilizados no mundo, mas também é uma forma de crédito que apresenta as taxas de juros mais altas no mercado. Então, se você tem alguma restrição no nome ou está no vermelho, e precisa de um cartão de crédito, eu só tenho uma palavra para você: cuidado. Por que eu estou falando isso? A gente tem a tendência de achar que o cartão de crédito é uma extensão da nossa renda e isso prejudica ainda mais o nosso orçamento. Nessa fase, os bancos e financeiras não confiam muito que as pessoas que estão inadimplentes vão arcar com o compromisso que assumiu quando contratou um cartão de crédito. Então, eles veem nessas pessoas alto risco de sofrer um calote. Eu sei que muita gente acredita que o cartão de crédito acaba sendo uma tábua de salvação no momento em que a gente precisa de uma grana extra. Mas, na verdade, o que pode acontecer é exatamente o contrário e você se afundar ainda mais, prejudicando o seu orçamento a longo prazo. Por isso, avalie se essa solicitação de cartão de crédito é realmente necessária e se existem outras formas para conseguir colocar sua vida financeira em dia. Vale a pena pesquisar antes de decidir. Mas e aí, cartão de crédito para quem está com nome sujo, é mito ou verdade? Eu vou falar para você que é verdade, mas é uma verdade que não vale para todo mundo, e sim para determinados grupos, como as pessoas que são aposentadas, pensionistas do INSS e funcionários públicos. Essas pessoas têm acesso ao que a gente chama de cartão de crédito consignado. Esse cartão de crédito permite que uma parte ou o total da fatura seja descontado diretamente da folha de pagamento, ou seja, do salário. E isso acaba servindo como garantia para os bancos e financeiras, o que facilita a aprovação de crédito nesses casos. Pessoas que pertencem a esses grupos e que estejam negativadas têm mais chances de conseguir um cartão de crédito exatamente porque o salário ou o benefício do INSS acabam sendo a garantia que o banco precisa de que não vão tomar um calote. Fora esse grupo de pessoas, eu não vou colocar aqui que é impossível conseguir um cartão de crédito estando com nome sujo, mesmo que as condições sejam mínimas. Mas a mensagem que é importante ficar aqui é que vale a pena solicitar mais uma forma de crédito no momento em que a sua saúde financeira não está tão legal? Eu acredito e recomendo que todos tentem organizar primeiro a sua vida financeira para depois começar um novo ciclo solicitando essa forma de crédito. Aqui na Foregon a gente tem vários conteúdos e vídeos que podem te ajudar nesse momento. E para aquelas pessoas que se enquadram nos perfis que eu coloquei acima e desejam solicitar um cartão de crédito, eu vou deixar na descrição um link para você conhecer os melhores cartões consignados. Bom, eu vou continuar por aqui descomplicando os bancos para vocês nos próximos vídeos. Até mais!